Já pensou em um fone que une estilo, conforto e desempenho no seu dia a dia? Apresento para você o Kaidi KD780, um fone TWS totalmente sem fio, perfeito para quem busca praticidade de verdade. Encaixa perfeitamente no ouvido, garantindo conforto até nas longas horas de uso. Disponível nas cores preto ou branco, com um design discreto que combina com qualquer estilo. Seja no trabalho, treino ou lazer. Bateria duradoura para você curtir suas músicas, atender chamadas e não ficar na mão no meio do dia. Se você quer qualidade, conforto e liberdade, o KD780 é a escolha certa.